Tira a primeira, pressão. Saiu bonito, fez bela finta. No mano a mano, tiro cruzado. Gol do camisa número 15. Primeira bola na rede, pelo lado da equipe de Alagoas, Léo, de pé esquerdo, a rede balança, o azul. Goza! De novo, ó, dá pra bater, é o Léo, bate!